10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aqui nós vamos marcar 8 copos, porque o Pedrinho já falou. Aqui nós vamos pintar só 2. Aqui nós vamos pintar 8 copinhos. Vou botar um copinho aqui, Arthur, é 8. É 8 copinhos aqui. O baldinho número 2 é o que está mais cheio. Isso. Agora aqui, nós vamos pintar, como nós já falamos, vamos pintar a caixinha de suco, o vidro de perfume, a garrafa de água, como o Cauã disse, a bomba de gasolina e o saquinho de leite. Agora aqui, nesse desafio aqui, eu quero saber marque com X os produtos que compramos por litro, mas cuja capacidade seja menor que 1 litro. E não tenha 1 litro completo. Então, quem pode me responder isso? Alice Luísa. Abre aí o som de vocês, Alice Luísa. Qual vocês marcaram aí que tem menos que 1 litro? Que não enche uma garrafa. Que não enche. E parabéns, o detergente. O todinho. O todinho, uau. Ela não sabe o nome do shampoo, tia menina. Ai, shampoo. Ah, muito bem, arrasou, hein. E essa garrafinha de suco aqui também, ó. Ela tem menos que 1 litro. Ih, estão de parabéns, hein? Nossa, arrasaram. Ainda com vocês. Ainda com vocês, porque vocês são 2. Vamos lá. A piscina precisa ficar cheia de água. A piscina aqui, ó. Ela precisa ficar cheia de água. Então, o pai do Caio, muito esperto, por sinal, tá usando balde grandão. E o Caio tá usando um balde menor. Quem usará mais vezes o balde cheio para cumprir essa tarefa? O Caio ou o seu pai? O que vocês acham que vai usar? O Caio! O Caio! Aí vocês vão escrever aqui em cima, ó. Caio, porque ele tá usando o balde menor. Agora aqui, ó, por conta de vocês, isso aqui é pro final da aula, hein? Compramos muitos produtos por litro. Recorte de jornais ou revistas, figura de produtos vendidos por litro e cole no espaço abaixo. A gente tem sempre um caixa de mercado em casa. Então a gente pode ir lá no caixa da mamãe, se ela não for usar, recortar tudo que a gente compra a litro: refrigerante, leite, água, suco, óleo, detergente, desinfetante, amaciante, tudo que a gente compra a litro. Aí cola aqui pra tia, bem bonito. Agora aqui a pergunta, ó. Você sabia a maior parte do nosso corpo é formada por água? Se faltar água no nosso corpo, podemos ter uma desidratação. Recomendável beber 1,5 a 2 litros de água por dia. Quem bebe muita água? Quem? Todo mundo bebe muita água? Eu. Tem que beber pra se manter saudável, hein? Por favor. Deixa de beber. Ô, tia, eu acabei de beber água. Muito bem, tá vendo? Olha que coisa legal. Ele acabou de beber muita água, viu? Não, Marisa, eu vou te mostrar. Agora eu vou mudar de folha. Aqui, ó.
Número 3 agora. Ó, desliga o microfone aí só pra tia falar e você conseguir ouvir. Leia a receita, ó. Vitamina. Então a receita que a gente vai aprender hoje é de vitamina. Olha que legal. Ingredientes: uma banana, uma maçã, 2 copos de leite, 1 fatia de mamão, açúcar a gosto. Modo de preparo: bater todos os ingredientes no liquidificador e acrescentar gelo. Rendimento: aproximadamente 3 copos. Qual foi a medida de capacidade usada no preparo da receita? Qual foi o objeto que a mamãe usou para medir o leite, a quantidade de leite? Copo. Copo, muito bem, Arthur. Parabéns. Então, anotem aí para mim. Copo. Agora, Maria Sofia. A quantidade de leite usada nessa receita foi maior que 1 litro? Igual a 1 litro ou menor que 1 litro? Quando ela usou 2 copos de leite, ela usou mais que 1 litro, ela usou igual a 1 litro ou ela usou menor que 1 litro? Ela usou, peraí, deixa eu lembrar qual que é o nome. Menor de 1 litro. Menor que 1 litro, muito bem. Então a gente vai fazer um X aqui, ó, nesse parênteses aqui. Não ri do meu X. Agora o Pedro Luiz. O Pedro Luiz, o Pedrinho. O pequenininho. Pedrinho, ó, a tia vai pedir para você. Marque com X as imagens dos recipientes dos quais cabem menos que 1 litro de líquido. Então vamos lá. O que você acha aqui que cabe menos que 1 litro? A concha cabe menos que 1 litro, Pedrinho? Sim ou não? Pedrinho, eu sei que você está aí. Por favor, me responda. Gente, Pedrinho foi ao banheiro. Eu vou perguntar pro Caleb. Caleb, liga o seu microfone aí. Liga aí seu microfone, Caleb. Isso. Aqui, ó. Qual desses daqui cabe menos que 1 litro? Você acha que a concha cabe menos que 1 litro? Sim ou não? Sim. Então faz um X aí pra mim na concha. E o copo? Cabe mais ou menos que 1 litro? Caleb, a gente pode marcar o copo também? Sim ou não? Caleb, fala pra tia. Ó, a gente marcou a concha, porque cabe menos que 1 litro. O copo também cabe menos que 1 litro, sim ou não? Cabe. Menos que 1 litro. Agora a jarra, ela cabe 1 litro, então a gente não pode marcar ela. A garrafa de água, a gente pode marcar, porque ela pode conter 0,5 litro, porque ela é pequena. A leiteira, a gente não, essa leiteira aqui de medida, a gente não pode marcar, porque ela cabe até mais que 1 litro. Essa jarra aqui, a gente também não pode marcar, porque ela também cabe mais que 1 litro. E a xícara de café? Ela cabe menos que 1 litro. E a colher? Você acha que ela cabe menos que 1 litro? Sim ou não? Ah, então marca também. Marca um X na colher também. Então, quem a gente marcou? A gente marcou a concha, o copo, a garrafa de 0,5 litro de água, a xícara de café e a colher. Agora aqui, olha, esse desafio aqui. Tá interessante esse desafio. Na página 142, que é a nossa última página. Última página de hoje, 142. Ó, Arthur, foi bem lembrado, ó, Arthur Gabriel, não sai do Zoom, tá? Pra gente poder fazer o ditado.
que você não fez ontem. Ó, em cada caso, há um recipiente contornado. Em relação a esse recipiente, relacione cada imagem à justificativa correspondente. Na primeira figura, o balde grande, olha, está circulado. Aí a gente tem aqui, ó, no balde vermelho, cabe menos líquido porque é mais estreito que o balde azul. Não, porque esse balde é azul. No balde vermelho, cabe mais líquido porque é mais largo que o azul. Não, esse balde é azul. Ó, no balde azul, cabe mais líquido porque é mais alto e mais largo do que o balde vermelho. Então, a gente vai ligar essa informação lá na primeira figura. Liga aí pra tia, por favor. Ligaram? Agora a segunda imagem, ó. O balde vermelho está circulado, ó. No balde vermelho, cabe menos líquido porque é mais estreito que o balde azul. Então, a gente pode ligar essa informação a esse balde. E agora o último, ó. No balde vermelho, cabe mais líquido porque ele é mais largo do que o azul. Então, a gente liga lá na última figura. Liga aí, Patia, por favor. Ligaram? Caleb, você também não fez o ditado ontem. Ontem não. Só fez o ditado no dia 6. Só fez o ditado no dia 6. Oi? Não, eu vou editar rapidinho pro Caleb e pro Arthur, que eles não fizeram ontem, que a mãezinha deles não deu para fazer. Ele fez esse aqui, olha, tia. Qual? Do dia anterior, da semana anterior? Da semana anterior que ele fez?